Olá, queridos estudantes do primeiro ano do ensino médio da Mediação Tecnológica do Estado de Rondônia. Sejam bem-vindos para mais uma aula de filosofia. E esta aula está muito interessante, tá? Eu sou o professor Hélio, né, junto também com o professor Luciano, que ele está nas próximas aulas, né? E professora Aldelinda nos acompanhando, a Thalita, né, os equipes de estúdio, os professores presenciais. Um abraço para vocês. Então vem para o meio, vamos participar dessa aula juntos. Aí, você mesmo está no sofá, você que está na sala, você que está na cozinha, né? Venha para o meio agora, nesse momento, e participar, se interagir dessa aula maravilhosa sobre filosofia, saindo agora dos mitos, né? Vamos ver agora, nesse momento, a nossa aula. Vamos lá, olha aí. Hoje nós iremos ver a verdade segundo o mito e a filosofia, ó. A verdade entre meio deles, né? O tópico primeiro é a característica do saber mítico. É o que caracteriza o saber mítico. E também vamos ver o conceito de verdade, né? Uma noção. E depois a verdade segundo o mito e a filosofia, essa união deles. Dentro dessa aula temos duas habilidades. A primeira é identificar a diferença entre pensamento filosófico e mitológico. A segunda, compreender as noções básicas da filosofia grega, gente, olha. Então vamos lá para esse meio, olha aí. Vamos lá, adentrar nesse meio, nesse momento, olha. Esse filósofo aqui, ó. Toda noite, às vezes, eu fico pensando também. Assim. A verdade segundo o mito e a filosofia. É o Zeus aí, né, com a sua esposa Atena, tá aí, ó. Então é nesse meio que nós vamos analisar um pouco sobre o pensamento mítico, suas características, né, as verdades que o cercam. E a filosofia nesse meio, ela até passa. Estamos numa verdade entre o meio, será que é os mitos, será que é a filosofia? Então vamos analisar essas duas características. Continuando, vamos lá? Características do saber mítico. Características, gente, são os adjetivos, né? Aquela estrutura dele. O saber mítico é anterior à filosofia. Vimos muito isso aí na aula anterior. É uma necessidade humana que tem, né, sua origem no desejo de controlar o mundo, até conhecer, de superar o medo e a insegurança humana. Além disso, o saber mítico é uma verdade que não obedece uma lógica, ou seja, uma estrutura já pronta. Científica, né? É uma verdade que não necessita de quê? De provas. Ó, vimos anteriormente que o saber mítico ele não precisa de comprovações. Eu conto uma história, um fato. Aí eu não preciso comprovar. Eu vou falando, e as pessoas estão ali, eu vou ter que ser persuasivo, vou ter que ter uma boa retórica, e eles gostam da minha conversa, e eles... Mas será que é verdade aquilo que eu estou falando, a minha estrutura de pensamento? Se for mitológica, ela não precisa ter uma comprovação científica. Porém, se ela for filosófica, é necessário, tá? Ela ter uma comprovação para que eu possa. Mesmo que a filosofia seja estruturada de reflexões do pensamento, das ideias. É a harmonia, né? É como se fosse um professor de português, né? Um professor de português fazendo uma redação. Tem que ter coerência, inclusive na escrita e no pensamento. Vamos lá? Continuando, olha aí. Continuando com a característica do saber mítico. Sendo uma verdade ligada à magia, ó, à ideia, né, ao imaginário, ao desejo de que as coisas aconteçam de uma determinada maneira, o saber mítico apresenta algumas de suas características. Quais são as características dele? Vamos saber? E aí? Conseguiu decifrar aí, queridos? Veja bem, venha para o meio. Conseguiu? Quais as características desse saber mítico? Quais? Professores presenciais, manda a resposta para nós nesse momento. É filosofia, né? Vamos filosofar agora, praticar. Porque a filosofia em si é a prática da ação do pensamento, reflexivo. Vamos lá. O que é saber mítico? Se eu souber o que é saber mítico, eu saberei com certeza as suas características, não é verdade? E agora? Eu nem sei o que é saber mítico.
O saber mítico, gente, é um saber, uma ideia, uma sabedoria oriunda das ideias do mito, da mitologia. Exemplo, eu vou dizer que eu sou super-herói, né? Vou evadir o pensamento, vou lidar com as injustiças da vida. Eu usei o saber mítico, super-herói, é mitológico. Eu vou controlar a chuva, vou controlar os mares, ó, o saber mítico. Eu colocar os Zeus no meio para fazer isso. Muito legal essa ideia. Ó, o pensamento mítico é anterior à filosofia. Ele vem antes, tá? Bem antes. É uma das características. Ele surgiu primeiro, né? Depois veio a filosofia. Lembra que eles ficaram cansados, né, de tanta mitologia e queriam algo mais real, né, para descobrir sobre a origem das coisas. Ele é coletivo, né? Muitas pessoas, olha aqui. Coletivo quer dizer que são de grupos. Quem sou eu desse meio aqui, hein? Visão ingênua. Gente, essa visão ingênua é que ele não é imaturo, mas uma visão infantil, né, do mundo. Tá? Um cosmológico, grego, né? Que é imaginário isso. Então, essa visão de mundo, não que eu sou ingênuo, não, mas é uma visão ingênua que ela é imatura, não está completa, é imaginária, tá? Fantasioso, claro, o mito tem que ser fantasioso, é uma característica. Alegórico, tem que ter alegoria, tá? Os personagens, viu que os personagens é humano, né? Humano, sobrenatural e criaturas. Isso aqui, ó. É alegórico. E mágico, tem que ter suas magias. Por exemplo, se o humano voa, né, que é aqueles que vivem de aves, né, com asas, etc. São aqueles criaturas que mordem, né, criatura, por exemplo, o minotauro, né, que é a parte animal, cavalo, parte homem, etc. Então, ele tem que ser essa magia, porque esse aqui encanta, tá? Se não tiver essa magia, esse algo mágico, né, para encantar as pessoas. Então, são essas as características do saber mítico que envolve. Ok? Vamos lá? Ele também é transmitido principalmente pela tradição oral. Tradição oral é pela voz, pelo, né, não tem nada escrito, principalmente, mas depois que venha a ser escrito. Às vezes é dogmático, né, que é um dogma, está escrito e pronto, não muda. Apresenta-se como verdade que não precisa ser provada. Então, se não precisa provar, ele já tem um dogma, é fixo. Quando é mito, eu já vou saber, ok? Ah, tu fala pro colega, ah, isso é mentira, mas é mito, eu não preciso comprovar. É um dogma, né, aqueles dogmática, tá? Então, a mitologia, ela vem nisso. Não, isso é surreal, isso é imaginário, isso é fantasioso, alegórico, mas o mito tem tudo isso, é característica dele. Não adianta eu ficar questionando, dizendo que o mito não... Mas é lindo você perceber que constitui a nossa cultura. A cultura dos gregos constituiu, dos nórdicos, né, dos egípcios e a do nosso estado de Rondônia. Você percebe? É quão bonito as pessoas quando falam, né, do folclore do norte, folclore do Boitatá, da Mula Sem Cabeça, etc. Quão bonito isso, né, você perceber. O Rio Madeira, quando vou adentrar ali no Rio Madeira, atravessar a ponte, já lembro do boto cor-de-rosa. Ali tem boto, né? A lenda dele. Já percebo, ó, está acompanhando a nossa mente. Quando vou adentrar em algum sítio do outro lado da ponte, você mesmo na sua cidade aí. Aí na mata você já percebe a lenda do Curupira. São lendas, né? Eu não vou ficar com medo de adentrar na mata. Vou ficar com medo de outras coisas, mas não do imaginário, né? De lendas. Mesmo porque tem pessoas que dizem que viram. Isso já é outra situação. Tá bom? Então vamos lá, continuando a nossa aula, Lelê. Uma das características do desejo é controlar o mundo e afugentar o medo, tá? Você perdeu o medo desse mundo. A função de organizar as relações sociais também tem isso, ó, o mito, tá? Parentesco, alianças, trocas, idade, poder. Então a mitologia ela também envolve essas questões, nessas perspectivas e características. E agora, gente, ó, vamos adentrar nesse meio.
conceito de verdade. Qual é a verdade? Tem na Bíblia, lá no Evangelhos, né, nos quatro evangelhos, que diz Pilatos chegou para Jesus. Jesus falou que fala a verdade, né? Ele disse, qual é a verdade? Que verdade é essa? Que verdade, né? Que às vezes as pessoas, cada um tem sua verdade. Um fala uma coisa, outro fala outra. Então, qual é a verdade, né? De si. O que contempla isso no nosso meio. Conceito de verdade. O que você entende por verdade? Vamos lá conhecer um pouco sobre o que é verdade? Segundo o dicionário Aurélio, a verdade é a conformidade da ideia com o objeto. Gente, a ideia está aqui, ó. O conceito que eu crio, tá? E aqui o objeto. Para se tornar verdade, essa ideia tem que se igualar ao objeto. Ó, igual a verdade. Se for diferente, a ideia que eu falar diferente do objeto palpável, é mentira, né? Ou mito. Pode ser. Entenderam aí? O dicionário diz que é conformidade com o objeto. Do dito com o feito. Tem que ser, ó, com isso. Do discurso com a realidade. Não adianta eu dizer, pesquei, né? Um peixe de 200 toneladas. Isso não é verdade, porque não diz com os fatos. Mostra o peixe, 200 toneladas. Temos a baleia, mas ela tem uma quantidade, né, de peso a menos. Então, essa quantidade. Pode ser 90 toneladas. Então, assim, se eu falar algo e não condizer com o fato, com o que ocorreu. Exemplo, houve um acidente na rua. Aí eu falo, ó, houve um acidente, isso, isso, isso. Aí a pessoa que ouviu não viu os fatos, ela não observou a verdade. Aí ela vai lá na frente e diz, ó, um acidente que morreu 2. Eu tinha falado que morreu 3. Aí passa para o outro e diz que morreu 1. Aí lá na frente o outro vai dizer que morreu 8. Por isso que Platão diz que os sentidos enganam, que as pessoas vão ouvem, né, e põem o sentido em prática na sua audição e vão mudando, modificando a realidade. Por isso que ele diz que enganam. Então, assim, o discurso tem que se lidar com o real. Se for irreal, não adianta. Né, às vezes vocês percebem muitas pessoas retóricas aí falando, prometendo as coisas e tem que condizer com a realidade, tá? Não adianta eu falar algo absurdo. Cuidado com histórias, né? Com histórias que são absurdas, que não condizem com a realidade. Então tenta acreditar. Muita gente sofre em golpes. Os golpistas, eles usam muito isso para enganar o seu cérebro, o seu pensamento. Você está ansioso, querendo algo, aí ele manda. Por exemplo, temos o Pix. Aí ele manda um número de outra pessoa, simulando uma pessoa, mas não o número dela. Eu tenho o dever de ligar antes para ver os fatos. Será que ela mesmo está pedindo esse dinheiro? Porque senão eu caio num golpe, né? Eu mando dinheiro para outra pessoa, para o golpista. Então, os golpistas, eles são fora da realidade. Tome cuidado. É nesse sentido para você, ó. Viu como a filosofia ajuda você ter discernimento das coisas para analisar? Então, reflita para não cair num golpe. A tudo que é colocado, eles vão colocar agora depósitos bancários em redes sociais. Então, você tem que tomar cuidado, ter análise. É necessário comprovar, perguntar e ligar, entrar em contato com a pessoa que está solicitando aquilo para saber se é verdadeiro, ok? Então vamos lá? Olha aí. O que se entende por verdade? Pilatos perguntou para Jesus, o que é a verdade, né? Geralmente dizemos que tudo que é sincero, você é sincero? Será que eu sou sincero? É verdadeiro. Tudo que é sincero é verdadeiro. E que a falta dessa sinceridade é mentira. Gente, na metafísica, o que é a mentira? É a ausência da verdade metafísica, né, de Agostinho, Santo Agostinho, Tomás de Aquino. E a mentira é a ausência da verdade, a verdade é a ausência da mentira. Se eu estou falando a verdade, mentira sai. Se eu estou falando mentira, a verdade não entra. Então é nesse sentido, tá? Tudo que é sincero, diz o texto, é verdadeiro. E tudo que não é sincero é mentiroso.
Acho que a sinceridade é necessária, tá? Na nossa relação interpessoal com as pessoas. Em grupos também, tá? É necessário ter isso. Seja sincero consigo mesmo, com você e com o seu grupo em sua volta. Vamos lá, continuar? Olha aí. Apesar da verdade estar relacionada ao que é correto, muitas vezes ela não tem valor ou é desacreditada. Muitas vezes você fala a verdade e muita gente não acredita em você. Quando que acontece isso? Às vezes que envolve o financeiro, né? Às vezes envolve o financeiro. Vou escrever aqui, ó, financeiro. Como assim? Ah, às vezes a pessoa ela vai acreditar na verdade de quem a paga, né? Por exemplo, dentro de uma situação, a pessoa vai dizer, o cara me pagou tanto para eu falar uma história diferente. Aí eu deixo a verdade de lado por causa do financeiro. Às vezes pela amizade também, o seu colega aprontou na escola, e o pai questiona e pergunta e leva você como testemunha. Aí você vai lá, deixa de lado a verdade por causa da sua amizade, né? Nesse sentido. Então, muitas vezes, a verdade, ela transcende, ela tem que ir além. É, as pessoas não acreditam em você, mesmo ela tendo valor. E no grupo que está ali, ela fica desvalorizada. Então, vamos procurar ser você mesmo, né? Ser sincero. Como diz a palavra, sincero é ser verdadeiro. Vamos lá, continuando, olha aí. Para sabermos se um conhecimento é verdadeiro ou falso, só existe uma única forma. Qual delas? É essa aqui, ó, verificar. Gente, se eu estou interessado por um assunto, olha aqui, e alguém falou a história para mim, eu tenho que verificar se é verdadeiro. Claro, como é que eu vou saber se não é? Né? Uma história. Tem muita gente que se depara com histórias falsas. Às vezes dá notícias que o fulano faleceu, que o outro fez aquilo e etc. Mas é falso. Porque eu não procurei comprovação, analisar. O senso comum não precisa, que é os mitos de comprovações. Logo eu percebo que é um mito, né? Um senso comum. Mas dentro da verdade, da questão da razão, do logos, é necessário ter comprovações. Aí eu vou buscar saber se é verdadeiro ou não. Quando alguém quer dar um golpe, liga para mim, diz que eu sou fulano, quero precisando disso, aí eu pego o número dela verdadeiro e ligo para ela para comprovar se ela realmente está pedindo dinheiro. Porque às vezes eu percebo que a fala, a voz, o jeito de digitar é diferente. Então não caia em golpes, tá? Não caia, é fácil você não cair, é só analisar. Comprovações. Se alguém te liga perguntando isso, não... tem muitas empresas dizendo que não mandam e-mail, não mandam mensagens, não mandam mensagem telefônica, etc., e as pessoas às vezes caem, né, num golpe, então assim, poderia não ter participado dele, ok? Então vamos lá, a verificação. Então, tudo que aparece para você é necessário verificar. Às vezes é difícil, né, mas procure fazer isso. Ou seja, só podemos conhecer uma verdade se podermos verificá-la, gente. Tá aqui, ó, é dito. Então, se alguém me dá uma informação incorreta, eu vou saber, tá? E agora? A verdade segundo o mito e a filosofia, olha aí, ó. Né, vamos filosofar mais um pouco e saber. Aqui tem uma ideia mitológica, né, do Aladim, da lâmpada, é uma mitologia também. Ele sai, né? Aí é a filosofia. Qual é a verdade que está no meio? Eu estou no meio. Qual é a verdade entre os dois? Vamos saber qual é essa verdade que está pairando? Vamos lá, continuando. O mito. Inicialmente, na narrativa mítica, não encontramos... Oh, não, tá? Consciência pessoal autônoma. Não é autônomo, né, de uma pessoa só. O que verificamos é uma consciência submetida à massa comunitária. Ó, viu? O mito ele é coletivo. Não é único de uma pessoa. Tá? Homogênea, né? Uma consciência receptiva do senso comum. Então é um mito. Ó.
característica do mito. Esse momento inicial responde a uma dimensão, a uma necessidade estrutural do ser humano, na medida em que ele proporciona a segurança e a identificação comunitária, gente. O mito é isso, tá? A verdade, segundo o mito, é filosofia. A narrativa mítica, ó, ainda sobre os mitos, alimenta e cultiva a capacidade imaginativa, imaginária, do ser humano. Então, os mitos, ó, através dos mitos, são narrações imaginárias, tá? Por exemplo, eu imagino aqui, tem pessoas criativas que criam historinhas, tirinhas, desenhos, poesias, música, tudo imaginário. É muito legal isso. Uma pessoa que imagina muitas coisas são criativas e pode se tornar grandes escritores. As novelas são, às vezes, baseadas em fatos reais, mas tem algumas coisas imaginárias no meio. Eles aumentam ou diminuem o contexto da realidade. Vamos lá, continuando, olha aí. Alimentando a imaginação, o ser humano despertará, olha aí, para abstração, para inferência. Aqui se localiza a origem existencial da filosofia, tá? Então, alimentando a imaginação do ser humano. Então, é nesse sentido aqui, é o ponto inicial da filosofia. Por exemplo, a consciência filosófica nascerá em cada existência à medida da capacidade de ver, de admirar ou indignar-se. Então, gente, o mito está aqui. A pessoa reflete, o humano, né? Ele analisa. Então, ele tem que ter capacidade de ver, tá? De admirar essa situação e indignar sobre isso, para criar novos conceitos e conceitos já abordados, que é sobre o mito. Essa consciência, ó, vamos lá, filosófico, percebendo as contradições e limitações presentes na narrativa mítica, foi reformulando-as e racionalizando-as, transformando-as numa explicação nova, diferente, viu? A mitologia ela trouxe, né, através do mito, né, inicial, trouxe novas ideias, ó, novas formas de pensar, uma variedade. Então, aí surgiu aqui a filosofia. Através dessa ideia de pensamento, essas limitações. Então, foi sendo racionalizado, transformando em explicação nova. Surgiu algo novo. Não estamos falando em ruptura, tá? Não é assim, a filosofia partiu no meio os mitos, não. Mas em passagem, ó, para a nova forma de abordagem e aproximação. Então, assim, ó, do mito foi uma passagem para a filosofia. Muito legal isso. Não é ruptura, tá? É só uma passagem, uma abordagem. É um pulo, um salto. Ao traçar um paralelo entre mito e filosofia, podemos afirmar algumas questões, tá? Eu não posso falar que o mito, né, a filosofia quebrou, isolou os mitos, aí passou a ser a pairar ela, a dominar a ideia de filosofia. Não, não posso dizer isso. Eu posso dizer que a partir dos mitos surgiu novas formas de pensar, né? Uma transformação, uma passagem, um ritual de passagem, que é para o pensamento e reflexão. Vamos lá, continuando a lei. O mito narra as coisas como era no passado, né? Imemorial e longínquo. Aí a filosofia é diferente, o que ela faz? Ela se volta aos fundamentos racionais na mente, né? Das coisas serem como são, na totalidade de tempo. Então, o mito, ele narra, né, aquilo que já foi imemorial. A filosofia, ela reflete sobre isso. O mito primitivo narra a origem através de genealogia, né, análise, rivalidades, aliança entre forças divinas, ó, e personalizadas. Já a filosofia, ela explica a produção das realidades por elementos e causas naturais e impessoais. Aqui ele diz que o raio veio, né, de Zeus, e aqui vamos ver as causas do raio, cientificamente ou filosoficamente, as causas dos raios. Por exemplo, outra coisa, o mito traz a ausência da percepção das contradições, não tem ninguém para
Ó, aqui é o mito, a história, né? Não tem dizer para dizer contra, tá? Só a favor. Então, devido à fé e à confiança depositada na figura do poeta narrador. Então, eu tenho fé e confio no narrador. Então, o mito não traz essa contradição. Ninguém vai dizer, ah, questionar sobre o... Por exemplo, é tão difícil eu falar aqui sobre a história do Boto Cor-de-Rosa, né? Que era um rapaz lindo, maravilhoso, que em noite de lua cheia se transformava em pessoa e encantava as meninas à beira das margens do rio. Aí a pessoa não vai se contradizer contra mim, porque é um mito. Ele não pode ir contra essa ideia, que é uma história. Ele pode até enfeitar um pouco a história mais, dizer que ele tinha uma canoa, tinha um violão lindo, etc. Mas ele não pode se ir contra, né? Ter contradições à história, o Boto Cor-de-Rosa. Assim como os outros mitos, a mitologia. Então ela é isso, ela não vai. Vamos lá, continuando, olha aí. Vamos lá. Então, ó. Apenas depositar a fé no narrador. Muito legal. Tem pessoas que se encantam com histórias. Anteriormente as pessoas viajavam com contadores de histórias. Muito legal isso. Interessante. Por exemplo, a filosofia busca uma explicação coerente, ó, diferente lá, né? Tem que ter coerência. Racionalmente bem fundamentada. Se eu fizer uma redação mal fundamentada, a professora de português não vai aceitar. Evitar as contradições, tá? Eu tenho que ter, é igual o advogado. Se ele fundamentar bem a sua causa, né, a sua questão para o seu cliente, ele ganha. Se não, então essa é a filosofia, não pode ter contradições, não. Por exemplo, dentro do depoimento. O depoimento é algo verdadeiro, tá? Aí vai lá, vão dizer que me chamaram, né, para ir lá na delegacia ou algum outro lugar fazer dar meu depoimento. Eu não posso me falar algo diferente e depois mudar. É contraditório. Eu vou dizer, ó, o acontecimento foi de manhã. Aí eu chego depois lá na mesma história, no texto. Ah, o acontecimento que houve anteriormente foi à noite. Não, está contradizendo. Ou foi de manhã ou foi à noite. Então a filosofia tem que ser coerente, tá? Diferente do mito. Então essa é a verdade entre os dois. Tem essa coerência para a filosofia e para o mito, não. Vamos ver agora o que diz mais o texto. A filosofia. Quando alguém pergunta sobre a necessidade e a utilidade de estudar a filosofia, está buscando o sentido e o fundamento de algo. Ó, nesse ponto, muitos alunos, né, eles mandam, entram em contato com a gente, né, alunos do estado de Rondônia, dizem que gostam muito das aulas de filosofia e que gostaria de ser professor de filosofia. Então, ela busca, né, o sentido do fundamento de estudá-la. Por isso que nós colocamos no início da nossa unidade as novas razões para você estudar filosofia. Então ela é isso, ó, tem que ter um sentido. Se não tiver um sentido, as pessoas saem do caminho e buscam outros rumos. Tudo na vida tem que ter essa questão do sentido, né, de buscar as ideias fundamentais. Quando você fomenta um futuro para fazer a faculdade depois do terceiro ano, você estrutura essas ideias no pensamento ao longo dessa caminhada de 3 anos, tá? Você vai buscar, né, com o tempo. Vamos lá, continuando, olha aí. Filosofar é a ação da filosofia, tá? É problematizar, não aceitando passiva e criticamente as realidades. Então, gente, ó, questionar em si. É claro que às vezes tá, é fato que aquilo aconteceu. Tá ali, foi um acidente de 2 pessoas. Mas a filosofia, ela questiona isso, né? O que levou elas a se acidentar ali? Como, que estado que a pessoa estava passando para chegar e acontecer aquilo? Será que alguém desrespeitou, né, o trânsito? Alguém fez aquilo por querer? Ou foi uma ação involuntária? É um acidente, é claro, mas será que alguém provocou? Ou o acidente ocorreu mesmo pelos fatos? Então a filosofia, ela vai isso para... Ela não é aceitar uma ideia passiva. Ela é criticamente, né, as realidades. Não por criticar, destruir a pessoa, mas uma crítica para amadurecer mais as ideias e as respostas serem mais maturas, né, para a nossa vida. Iluminar mais a nossa mente, né? Uma lâmpada para o nosso meio. Ok? Vamos lá, continuando, olha aí. As grandes preocupações da filosofia estão relacionadas com o bem viver em sociedade.
Então, é nesse meio, ó. Vamos viver bem, gente. A filosofia, ela lida com o bem-estar humano, o bem-estar em grupos, familiar, a ética, o comportamento, tá? Que é na questão da ética, a moral, quais são as regras a ser obedecidas. Por exemplo, as pessoas que burlam as regras na escola, no ambiente social, a filosofia se preocupa com isso, né? O que levou a pessoa? Então, ela lida com questões relacionadas com o bem viver em sociedade. Assim como a sociologia, também a filosofia. Então, é quão importante. Ó, essa relação do bem viver lida também com a filosofia ambiental. Uma nova linha de pensamento que vem ajudar no nosso estado de Rondônia. As pessoas fazendo reflexões filosóficas a respeito, acerca do meio ambiente. Por que isso? Porque, gente, o planeta é nosso. Ele é o único lugar que nós temos para habitar até o momento. Eu tenho que cuidar. Se eu não cuidar, por exemplo, do meu habitat, da minha casa, quem é que vai cuidar? Como é que eu vou viver numa casa sem cuidados, desorganizada, sem ordem? Eu tenho que viver, né, buscar essa ordem dentro dela. Então, o nosso planeta é isso. É meio ambiente, sustentabilidade, respeito com o outro, respeito com os animais, respeito com as pessoas, respeito com o meu ambiente de trabalho. Muitas pessoas buscam, lutam para conseguir um emprego. Aí começa a criticar o emprego. Poxa, ela lutou, ela quis estar ali. Vamos melhorar esse ambiente com o nosso bem viver? A filosofia se preocupa com isso também. As grandes preocupações do futuro dela é esse. O bem viver da sociedade. Não é ficar na rede só comendo e bebendo, não. Não é isso não, tá? Por favor. É um bem viver social em grupos. Se é para mim, o outro também tem que estar bem. Tem que ter direitos e oportunidades iguais, tá? Para que ele esteja bem e fomentar essas ideias. E o nosso estádio está crescendo sobre isso. Preservação, né, de respeito ao outro, criação de novas áreas, né, de trabalho para você se sustentar, trabalhar e bom viver dentro do Estado. Muito legal, né? Vamos lá, continuar? Na condição de ser humano, né, que buscamos a vida feliz e justa. Quem não vai buscar a felicidade, né? A todo momento. E a felicidade, na minha opinião, ela não é um ponto. Cheguei nela, não. Ela não é a estação de trem, não. Ela é a grande viagem de trem, tá? É a felicidade, ó. Você vai toda a sua vida buscá-la. Ó, encontraremos na filosofia os fundamentos e as reflexões que nos possibilitarão de sermos os sujeitos de nossa história. Gente, quão bom, né, você fazer um retrato de vida da sua história. Por exemplo, passa agora. Faça um retrato de vida, um processo histórico da sua... Pode ser uma reflexão só do seu ensino do primeiro ano até o nono, fundamental. Faça essa reflexão agora. Pensa, reflita comigo, um minuto. Quão bom, né, você fazer análise da sua história. Aí daqui você está no primeiro ano, no ensino médio. Lá no terceirão, faça uma reflexão sobre o processo do ensino médio. Aí depois, lá na frente, entrei dentro da porta da faculdade. Aí fui, faço outra reflexão. Aí família. Gente, hoje já penso, ó, aquelas pessoas que eram crianças, né? Hoje já são adultas, aí surgem as novas gerações. Então, é todo momento nós fazemos essa reflexão de vida, tá? O nosso meio, o nosso patamar. Continuando, olha lá. Olha aqui. É construtor do destino, tá? De cada um, tanto pessoal quanto social. Então faça aqui um projeto de vida, para a sua vida, para o seu futuro. Comece a fazer. A busca pela verdade e pela sabedoria. Na obra de Platão, O Banquete, temos a seguinte passagem. O amor está no meio da sabedoria. Olha só, que legal, né? E também da ignorância, né? Do não saber. Eis com efeito que se dá. Nenhum Deus filosofa ou deseja ser sábio. Pois é, assim ele já o é, né? Assim como se alguém mais é sábio, não filósofo. Nem também os ignorantes filosofam ou desejam ser sábios. Pois é nisso mesmo que está o difícil da ignorância. Ó, no pensar que não é um homem distinto e gentil, nem inteligente.
que lhe basta sim. Não deseja, portanto, quem não imagina, ser deficiente daquilo que não pensa e ser preciso. Quais, então, os que filosofam, né, se não nem sábios, nem os ignorantes? São os que estão entre esses dois extremos. E um deles seria o amor. Ó. Então, entre os ignorantes, né, e o sábio, o amor está no meio. Com efeito, uma das coisas mais belas é o quê? A sabedoria, gente. Então, a sabedoria está nesse meio, né? Nesse ambiente, nesse patamar. É, e o amor é o amor pelo belo, pela beleza, tá? De modo que é forçoso o amor ser filósofo. É uma analogia, tá? Sendo filósofo, está entre o sábio e o ignorante. Gente, aqui eles fazem uma analogia. Eu posso trazer também, ó, uma analogia entre o sábio e o ignorante. Vamos dizer que o senso comum montado pelo mito, né? Pode dizer que é ignorante no sentido de analogia. O sábio, o sábio montado pela filosofia desse lado. Então, é busca da verdade, do real e da sabedoria. Entenderam? Aí ele diz, ó, é aquele que é insuficiente a mitologia, mas ela é necessária. E a sabedoria é suficiente, mas também é necessária para buscar a verdade e a sabedoria. Então, eu fiz uma analogia com o pensamento do banquete de Platão, não é verdade? Olha aí. Então, vamos lá, continuando. Platão, a obra, o banquete, tá? É nesse sentido que queremos fazer, trazer. Além disso, continuando na obra de Platão, o banquete, identifica o amor como um movimento do amante em direção ao que? A amada. Dessa forma, a carência ou a falta, jamais a posse da amada. Gente, o amor em direção da amada, a carência e a falta, mas nunca, jamais ter posse, tá? Às vezes a pessoa quer ser possessiva com o outro, né? Quando gostamos, ó, nesse sentido... Quando gostamos de outra pessoa, né, às vezes quer ter posse dela, quer ter dono. Infelizmente, o feminicídio aumentou muito, né, no Brasil. Mas é por quê? Tanto o homem quanto a mulher está sujeito a isso, a querer ter posse do outro. Mas a falta e a carência, o amor está no meio. Então é necessário, nunca tenha a posse do outro. Tem que ter respeito e liberdade para cada um. Continuando, olha lá. A filosofia sendo o amor... A sabedoria está marcada pela consciência, né, da falta, da razão pela qual explica o seu desejo e a sua busca pela sabedoria, que jamais alcançará em sua plenitude, por não ser nenhum Deus. Gente, as pessoas dizem, ah, o cara é filósofo, ele é sábio. Não, ele não pode se tornar um Deus. Ele não alcança jamais a sua sabedoria, a sua plenitude. Sócrates, por ser um sábio, uma pessoa que conhecia bem, ele dizia, quando percebo que sei, logo vejo que nada sei. Quando penso que sei, logo percebo que nada sei. A sua frase mais conhecida é, só sei que nada sei. E ele disse que o sábio é aquele que sabe que não sabe. Porque se eu disser que eu sei, né, só sei eu, ou eu que sei, só eu sou o dono da razão, né? Você não sabe de nada. Eu não sou sábio, não estou sendo ignorante nesse sentido. Então, a filosofia ela ensina isso. Nunca, jamais você alcançará a plenitude, né, de buscar, né, de reagir contra os argumentos das pessoas que estão em sua volta. Sempre respeitar o outro. Claro que você pode debater, criar uma retórica, um argumento, um contra-argumento, persuasão socrática, etc. Mas sempre num diálogo de respeitar o próximo, tá? Porque eu não posso querer ser superior ao outro e rebaixar, né, a outra pessoa. Não. Vamos estar juntos, na mesma linha, na mesma altura aí do professor L, né? E dialogar, criar essa harmonia. Vocês perceberam a verdade que está entre o mito e a filosofia? É nesse sentido. A filosofia veio para suprir algumas necessidades e dar uma suposta resposta, mas não de plenitude.
eficaz e exata, tá? Mas é uma, por exemplo, uma resposta para que ver o que causa no nosso meio. Então, essa é a situação da nossa aula. E não sai daí que tem mais, tá? Tchau, até mais!